Fala aí, pessoal, mano, Chimpim aqui trazendo mais um vídeo pra vocês daquele jeitão, né, pessoal? Então já sabe, né, já deixa aquele likezão, meta de 2000 likes aqui nesse episódio pra gente poder trazer o próximo episódio do Vida do Chimpinha. Então já deixa a gente forte aí, mano, já se inscreve no canal, ativa o sininho, segue o Wanted no Instagram, que é @wanted.plays, meta de 20 mil seguidores lá, beleza, mano? E é isso, família, vamos pro vídeo, eu tô ansioso pra gravar, mano, e vocês, estão ansiosos pra assistir? Então vambora, hein? Deixa o like, hein? É, meus manos, mais um videozão do Mano Chimpinha se iniciando daquele jeitão. Então já vai deixando o likezão, fortalecendo a gente aí, se inscrevendo e acompanhando o vídeo até o final, demorou? Manos, tô saindo aqui hoje aqui de uma lanchonetezinha. Hoje eu terminei o trabalho um pouquinho mais tarde, pode ver que já tá de tardezinha, né? Ó, tá bem cheio aqui, né, rapaziada? Daquele jeitão, né, mano? E eu tô com um goletão, né, mano? Eu acho que dali de cima não deu pra ver, mas a gente vai pegar ele aqui na garagemzinha aqui agora no estacionamento, que eu já paguei até lá dentro. Então tá bem mais tranquilo, né, mano? E comenta aí, galera, o que, que a gente pode estar fazendo com o goleta e qual roda lançar nele, né, mano? Mas isso a gente vai fazer essa enquetezinha na hora que eu parar ali perto do carro, demorou? Ali, ó, já tá chamando atenção o goletão, né, família? Daquele jeitão. E, mano, ele vai pra um lugar onde mexe com turbo, tá ligado, mano? Vou levar pra um amigo meu, que ele mexe com turbo. E hoje, mano, a gente vai pegar um mini carro pra gente poder dar um rolezão, né, mano? O mini carro lá do filho dele lá, ele vai me emprestar e vai ficar com o goletão, né, mano? Ó, os vidros tá aberto mesmo, daquele jeitão. Fiquei com preguiça de fechar, deixar a chave na ignição. Pois bem, aqui também não tem muito assalto, né, mano? Comenta aí, se é onde você mora, se você deixar o carro assim, você é assaltado, mano. Comenta aí que eu quero ver. E ó, rapaziada, o goletão tá assim, né, mano? Originalzinho, tá bonito, né, mano? Originalzinho entre aspas, né? Porque se a gente abrir um motorzão aqui, meu amigo, você tá doido? Então, já deixa eu aproveitar e entrar no carro aqui. Já vou ligar ele aqui, né, rapaziada? Aqui, ó. Aí, ó. Mano, eu tenho que mexer no painel dele, que você pode ver aqui, ó. Se eu subir aqui assim o rosto, ele fica normal. Mas se eu descer, ele fica assim, né, mano? Eu vou mexer nisso aqui depois e a gente vai resolver tudo junto, ó. Deixa eu ligar o farol aqui, ligar o alerta. E mostrar pra vocês como é que tá o goletão, né, mano? Ó, tá ligado aí já. Ó, pisca alerta, mano. Os farolzinhos tá bonito, tá no xenon. Tá muito, muito, muito bonito, mano. Eu tô... Vou ser sincero pra vocês que eu tô apaixonado no goletão, né, mano? Cai um pouquinho baixo. E ó, tudo certinho aqui, ó, fumaça saindo. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem o motor, né, mano? Quem não viu o último vídeo aí, que foi o vídeo do goletão pronto, assiste aí, mano, que vocês vão ver com mais detalhes aí, ó. Olha isso, mano. Meu irmão, o goletão tá como? Top demais, né, rapaziada? Daquele jeitão, já vou descer aqui já, ó. Aí, fechar aqui, botei uma travinha ali, né, rapaziada? Que a gente já desce ali e fica bonitão, né, mano? Ó, pode ver até o bagulho do ponteiro... Opa! O ponteiro do turbo tá assim, né, rapaziada? Então a gente tem que mexer, né, mano? Mas vai dar tudo certo, né, mano? Depois alguém me recomenda aí algum lugar que mexa com isso, que a gente leva o goletão lá pra gente resolver, né? Deixa eu desligar aqui o alerta aqui, né, rapaziada? Que agora, mano, a gente tá com a habilitação PD, né, mano? Proteção de Deus. E, mano, vamos lá, seja o que Deus quiser. E, mano... A gente tem que torcer pra polícia não enquadrar a gente, né, mano? Porque eu vou um pouquinho longe aqui e vou levar o carro lá pro amigo lá, né? Vou pegar o mini carro do filho dele. Valeu, meu amigo! Tamo junto, hein? Opa! Vamos que vamos, né, mano? Carro sem su, filme, tá? Aquáriozão. Se alguém passar, vai ver logo o mano Chimpinha com esse cocão aqui no carro. E é certo de parar, né, mano? Mais tranquilo, vamos que vamos. No sigilo, devagarzinho. E seja o que Deus quiser, né, mano? Daquele jeitão, o problema, eu vou falar pra vocês, esse sinal, mano. Toda hora a gente tem que parar e o bagulho é louco, né, mano? Mas Deus tá no controle, vai dar tudo certo, né, mano? Mas não repita isso em casa, hein, mano? Que o bagulho é doido. Cê é louco. Esperar esse sinalzinho abrir aqui, né, mano? Ou melhor, deixa eu ver se tem carro atrás. Opa. Vou ligar o alerta aqui, ó. E aí, tio? Vou dobrar aqui, mano. Você tá doido? Na hora que eu... inclinei aqui e já abriu o sinal, né? Mas suave, mano, vamos encostar lá na casa do parceiro e vamos deixar o goletão lá e voltar com o mini carro, mano. Comenta aí qual mini carro você acha que é ou se você viu a thumb do vídeo, demorou? Então vamos que vamos, é nóis. É, rapaziada, o goletão já tá aí na pista aí daquele jeitão. Já chegamos aqui na casa do parceiro. Graças a Deus deu tudo certo, né, mano? E olha aqui essa mini S10 que a gente vai ficar com ela hoje, hein, mano? Você tá doido? O parceiro foi lá dentro. Eu já falei com ele, mano, que eu ia filmar o goleta aqui, ia filmar os carros dele aqui, né? Que ele tem logo um civicão na garagem, mano. Esse cara aqui é como? Embrasado, né, mano? Você tá doido, ó? Cê é louco, isso aqui é meta, hein, mano? Tá maluco, mano? É, rapaziada, daquele jeitão, vou deixar o goletão pra ele mexer aí. Ele falou que vai mexer aí no final de semana. E talvez ele consiga arrumar a parada do painel. Falei com ele, ele vai tentar resolver. Que é só quando eu ligo ali, ó. Pode ver ali, ó, rapaziada,
que agora ele tá normal, mas quando eu entro e ligo, ele, pum, ele dá uma... Nossa, desconcentrei. É um bagulho meio doido aí, tá ligado, mano? Ilumina muito aí, fica meio embaçado pra nós. Mas daquele jeitão, né, mano? Tô com a chave da minha S10 aí. E olha esse sonzão que nós vamos torar tudo hoje aí, mano. Cê tá doido. Já vou sair daqui, mano. Já vou encostar na tenda do pastel do meu mano Marcelinho, rapaziada. Que é ali na Paraisópolis, né, mano? Vamos dar um rolezão na Paraisópolis hoje como? Chamando atenção como? Com a mini S10 zona top de linha, né, rapaziada? Mano, cê tá doido? Com essa aqui a gente vai parar o rolê hoje, mano. Na moral, quem não viu, vai ver hoje, mano. Acompanha o vídeo até o final, mano, que vocês vão ver. A gente vai tirar mó onda, família. Cê tá louco, mano? Já vou entrar nela aqui, ó. Deixa eu ligar ela aqui. Olha isso, mano. Muito, muito braba, rapaziada. Meu irmão, deixa eu abaixar o vidro aqui, ó. Aqui, ó. Meu amigo aí. Vou acelerar aqui. Vou deixar o goletão aí. Já avisei o mano que eu ia começar o vídeo e ia meter o pé com a mina S10 do filho dele. E ele liberou, né, mano? Então hoje nós tá como? Na polícia não pode parar. Hoje a gente tá de mina S10. E o som vai torar. Tá ligado, né, mano? Então, rapaziada, já vou pegar a pista aqui, mano, pra gente descer até lá a comunidade lá da Paraisópolis. Depois vou encostar lá na tenda lá do pastel. E é isso, mano, vamos que vamos. Dá um rolezão com o somzão torando da mina S10. Chama que vem, já deixa eu ligar, botar a musiquinha aqui. E vamos que vamos, é nóis. Essa é DJ Moga, tem meu respeito. O moleque é brabo, as mina tão dando pra ele. Ainda tá pedindo obrigado. Cê é louco, mano, e se liga só, rapaziada, tô indo pra um caminho totalmente diferente aqui, né, mano? A gente vai pegar essa ruazinha de terra aqui, mano, e a gente já vai cair lá no alto da Paraisópolis, onde tem a quadra. E a gente vai hoje dar um rolezão como, mano? Aqui na Paraisópolis, logo depois vai encostar na tenda do amigo meu ali, que vende pastel. Então, mano, você que é da Paraisópolis, mano, encosta ali, mano, que o bagulho ele é bom, mano. Pastel de qualidade, mano, cê tá doido? Ó, barricada da zona aí, as pedras zona louca. Jogar de cantinho aqui, ó, vamos que vamos, ó. Cê tá doido, mano? Vamos parar o rolê hoje aqui na Paraisópolis, mano. Já tô com o alerta ligado aí, mano, pros amigos do Movimento V, que é o Mano Chimpinha que tá de rolê aqui de Mina S10, né, mano? Deixa eu entrar nesse bequinho aqui. Eu acho que esse aqui que é o beco do campo, né, mano? Deixa eu entrar aqui, ó. Tranquilão, né, mano? Nós tá como hoje? À vontade, né, rapaziada? Rolezão aí como? Embrasado, né, mano? Ó, é aqui mesmo, aqui tem uma quadrinha aqui, pá, bagulho bacana, mano. Maneiro, deixa eu fazer a volta aqui. Aí a quadrinha, pô, não tem nenhuma gatinha aqui hoje, né, mano? Se tivesse, mano, a chimpinha ia ficar por aqui mesmo. Mas vamos que vamos, rapaziada, de rolezinha aí pela comunidade. E hoje é como? Hoje nós estamos aí com a S10zinha no rolé na Paraisópolis, né, mano? Parando tudo. E é isso aí, mano, deixa eu ligar o som aqui, pera aí. Você tá doido, mano? Vamos que vamos, né, rapaziada, daquele jeitão, som ligado. E vamos que vamos, estourando tudo, mano. Quem desacreditou, mano? Mas tá aí, mano, volta da Paraisópolis, hein, rapaziada. Chama que vem, né, mano, ó. Quebra a molazão, passa nele aqui, ó. Chama, mano, tá doido, rapaziada. Vamos que vamos, de rolê aqui, ó. É que hoje tá tranquilão, mano. Papo reto, hein. Aqui, vamos, ó. Tenda do pastel aí, mano. Nesse barzinho aí, rapaziada. Aqui é a parada do amigo meu aí, ó. Esquina. Ali, ó. Nova esquina, mano. Aí que é o pastelzão dele aí, mano. Faça o pedido, hein, mano. Cê tá doido? Vamos que vamos, de rolê, mano. Fazer a volta aqui, a gente vai voltar ali, ó. Só do outro morro. Vamos que vamos, que nós... Mas hoje tá avançado, né, mano. Cê tá doido? Deixa eu desligar o som um pouquinho aqui, mano. Aí. Vamos cair de canto aqui no bequinho aqui. Vamos ver se tem saída aqui, mano. Não tiver, mano, chimpinha, tá ferrado, mano. Opa, tem, ó. Vamos que vamos aqui devagarzinho. Aí, ó, tranquilão, mano, ó. Mas tá como? Só de olhar na comunidade. É o mano chimpinha de verdade. Aí, mano, outra barraquinha aí, né, mano. Essa aqui é de hambúrguer, né, mano. Cachorro quente, opa, aí, ó. Vamos que vamos, tirando onda aqui na comunidade hoje, rapaziada. Já vai curtindo muito o vídeo aí, hein? Demorou? E é nóis, eita rampa que botaram aí, bagulho doido, mano.
Vamos que vamos, Joana. Chama que tem. Você tá doido, mano? Vamos que vamos, hein, rapaziada. Vamos dar um rolê ali em cima ali, a gente desce o beco. Depois a gente encosta lá na tenda do pastel do parceiro, né, mano? É nessa aqui não, é na outra. Você quer ter que desligar o farol, né, mano? Tem que piscar lá pros amigos lá. Aí, ó. Vamos ver se vai subir. Subiu, hein? Mano, que é cada quebra-molazão também, ó. Piscar o farol aqui, ó. Suave, né, mano? Mostrar que o mano chimpinha que tá chegando, hein? Opa, outra bagulho ali, mano. Bagulho doido. Aqui, ó. Piscar o farol aqui, ó. Que o pessoal fica mais escondido, né, mano? Que o bagulho é mais doido. Mas só, vamos ligar o som, vamos que vamos. Chama que vem, mano. Aquelas coisas todas, hein? Tamo na Paraisópolis de rolê hoje, hein, rapaziada. Ih, mano, aqui não passa o carro, hein, rapaziada. Caraca. Deixa eu virar aqui. Vamos descer lá na tenda do pastel do parceiro lá e vamos comer e finalizar o vídeo por aqui, né, mano? Ó. Chama que vem. Vou até acelerar aqui, mano. Brasil. E é isso, mano. Comenta aí, rapaziada, o que vocês estão achando do videozão. Rolezão intenso aí na comunidade aí, né, mano? Na Paraisópolis aí com a Mini S10. Opa. Tamo como? Tirando uma onda, hein? Ó. Quebra-molazão. Mano, o chimpinha tá como? Abusado, mano. Esquece, mano. Vamos que vamos aqui, ó. Você tá doido, mano? Já vamos encostar já ali, né, rapaziada? Aí, suave. Vamos encostar aqui agora aqui, mano. Na tenda do pastel, né, mano? Mano, Marcelinho. Você tá doido, ó. O bagulho aqui é como? Bonito, né, mano? Você é louco. Você é louco, mano? Bagulho é como? Aí, deixa eu já apertar aqui pra deixar ela ligada, ó. Aí, ó. Ó o somzão. Esquece, mano. Bagulho aqui é de verdade, né, mano? Bonitão. Então, galera, vou finalizando o vídeo por aqui, mano. Vou fazer um finalzinho do vídeo aí com o som da caminhonete como? Daquele jeitão. E é nóis. Obrigado você que assistiu o vídeo até aqui, mano. Até o próximo vídeo. Comenta aí qual carro a gente pode estar subindo aqui pra dar esse rolezão intenso aí, mano. Insano, né, mano? E é nóis. Demorou? Forte abraço. Até o próximo vídeo. E o Mano Chimpinha foi!